Olá pessoal, aqui é o Dr. Luiz Ferrari. Estamos certamente vivenciando o período mais crítico dessa pandemia, não só a nível de Brasil, mas de Rondônia e de Rolim de Moura também. Procurando ajudar de alguma forma, entrei em contato com o empresário César Cassol, que prontamente cedeu 200 kits para que a gente possa fazer um atendimento no próximo sábado, focando aquelas pessoas com sintomas iniciais, aquelas pessoas que podem daqui 10 a 15 dias se agravar. Então, teremos 200 kits para atender as pessoas com sintomas iniciais no próximo sábado, a partir das 8 horas, na Igreja Bom Jesus, no bairro Centenário. Agradecendo de coração aquela comunidade que sempre tem nos abraçado e cedido o espaço para ajudar Rolim de Moura. Agradecer também ao prefeito, ao Aldo, que prontamente cedeu a equipe dele, cedeu a estrutura também para poder nos ajudar e todo mundo junto, a união entre empresário, médico e prefeito, em prol de ajudar a saúde de Rolim de Moura, de reduzir esses casos. Certamente, a gente atendendo 200 pessoas agora, esse reflexo com 10 a 15 dias vai ser no hospital, onde a quantidade de internação vai reduzir e a quantidade de pacientes que irão se agravar também vão reduzir, tá? Então, sábado, a partir das 8 horas, quem tem aqui sintomas da Covid inicial, contato com algum portador, que vá na igreja e que a gente faça o atendimento de vocês, tá bom? Um abraço a todos.